Oi, e aí, tudo bom? Então hoje vamos fazer um recebidos pagos da Black Friday, que eu comprei algumas coisinhas que eu tava precisando, tanto quanto pra mim quanto pra Nenê já. Mas eu vou dividir acho que em recebidos da Black Friday pra mim e recebidos pra Nenê. Hoje nós vamos fazer o que eu acredito ser um recebidos pagos meu, porque eu não abri ainda mesmo pelas embalagens, imagino que seja isso. Vamos lá? Então, primeira caixa aqui. Vou abrir junto com vocês aqui. Acho que é o aqui. Embalado está, né? Vamos ver aqui. Na verdade. Na verdade, isso daqui é Vivo, empresa que meu esposo trabalha. Imagina que seja. Ai, gente, que coisa mais linda! Olha que coisa mais linda! Pra Naomi. Aí veio uma cartinha junto. Lindíssimo, gente. Amei, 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 amei. E mais um adesivinho. Mas olha que coisa delicada, gente. Tá vivo, obrigada, gente. A Naomi vai adorar. Então, esse daqui é um mimo da Vivo, empresa do meu esposo, agradecendo. Um mimo da Vivo, então, agradecendo. Obrigada, Vivo. Adoramos o presente.